Infelizmente não tava. A transmissão tinha sido parada. Eu tô voltando com ela agora de novo. Peço desculpas. Pessoal, peço desculpas, o Link tinha caído e eu não tinha visto, então me perdoem, não tinha reparado. Peço que me desculpem, mas continua 7-0 ainda pro match. E é isso, 8-0 pro Match Black. Olá, German. out of cave channel. Você não tá out of cave não, viu, meu? Você tá inside the cave, viu? Ai, ai. Infelizmente, pro nosso brasileiro Todago tá difícil, tá? 8-0 pro Matcha Black. Rapaz, tá... Tá uma luta embaçada pro Todago ganhar. Ele conseguiu levar um round ali... É, com o Kyo, né, que é o personagem dele, que pra mim é o melhor boneco dele. O Todag fez um C no vento. Não puniu de forma mais severa o grab no vento ali do Galford, né? Do Galford do Match Black. Mas isso, Todai agora tá fazendo o seu coming back. Bom, tá muito bom o coming back. Bom grab. Bom grab com o combo do Kyo. Vai estourar? Não, o Todago não estourou. Ele sempre teve esse costume de estourar logo de primeiro. Bom voador e bom dash D do Todago ali. Match agora vai ficar só pra trás. E a Pup pegou lá de cima. Primeiro round. Pro Todago. Outro plasma dele. Ah,
bom dash B, que é um cross do kill, né? Outra Plasma Blade. Agora tem que tomar cuidado com esses pulos. Muito bom o Subamegash feito pelo Todago ali. Para punir o Maple Flip técnico do Galford. Bom Tsubame, Todaigo leva um round. Bom, conseguiu ainda punir com o C. Todaigo já estourou a barra. Matcha também já estourou a barra. E vai desarmar. Matcha Black desarma o Todaigo. Todaigo agora no desespero, fazendo de tudo para conseguir pegar a espada enquanto tem 100. Não creio que vai conseguir. E é isso, 9-0 pro Match. Nossa, rapaz, o Match já tá destruindo o Todaigo. Plasma Blade do Match. A chance do Todaigo não perder de zero é agora. Bom velho. Bom troll, na verdade, né? Não puniu. Bom dedo, bom C do Todaigo, né? Tem que manter a paciência. Ele tá com life lead de vantagem. Ia dando o Tsubame, mas não acertou. Deu backdash. Foi punido com o dash C do match com o Galford, né? Grab no vento. Acho que ele tentou fazer o Tsubame, mas deu o backdash atrasado. Outro backdash atrasado, tomou o Plasma Blade. Outro Plasma Blade. E é isso. 10-0.
Promete. Obrigado ao Matcha Black, obrigado ao Todaigo que participaram da FT, obrigado a todo mundo que estava acompanhando aí. Infelizmente a gente teve imprevisto porque a live teve interferência, né? Então peço desculpas para vocês aí. Mas eu vou postar tudo no YouTube agora nesse mesmo canal, que é o meu canal no caso, né? Eu vou criar o canal das FTs ainda, então. Muito obrigado para quem ficou online até agora acompanhando a FT. Amanhã tem mais. Amanhã talvez tenha o Ed Pops e o outro ainda vou ver também. É isso, galera. Obrigado mesmo, viu? Fui!